Ferro Requentado, que está no meu álbum No Jeito. É um samba que eu gosto muito, eu achei que ficou um balanço espetacular. E ele tem um detalhe que eu tenho muito orgulho, que foi a primeira vez que o Marcos Esguleba e o Celcinho Silva, que são dois grandes amigos meus, tocaram juntos pela primeira vez. E rolou esse prazer deles tocarem juntos, que refletiu no swing da música. Eu convidei dois solistas para participar. O meu parceiro, amigo de longa data, o violonista Gabriel Improta, e o meu novo amigo também, músico que eu admiro muito, o pianista Fernando Leitzky.